amigo ouvinte, amigo telespectador, caro internauta. Vou abordar um tema hoje, eu considero palpitante, e que pouca gente tem coragem de tocar nesse assunto, mas como eu sou um homem do direito, me formei, advoguei, depois me desiludi com direito, mas continuo sendo advogado. Vou tocar num assunto talvez bastante improvável para quem imagina que eu vou abordar. O assunto: Roberto Santiago e a sua prisão até agora. E eu explico. Tem um transitado, eu acho que onde eu frequento, eu lido com juízes, promotores e com a grande quantidade de advogados que defende alguns princípios básicos das garantias individuais de qualquer cidadão. E onde eu quero chegar é que todos esses causídicos e operadores do direito têm dito de que pouca gente tem tido a coragem de dizer que, no caso da manutenção da Piago, já se caracteriza um abuso e uma usurpação. O empresário teria sido preso porque estava em apuração, processo contra ele, que envolvia lá a xeque-mate. Até aí tudo bem. Ocorre que os fatos em que ele é acusado já são de anos passados. Já foram colhidas todas as provas que se poderia ter contra ele. Já foram feitas 3 denúncias criminais. Todas as investigações foram feitas, já estão na mão da justiça. Não há nada mais, pois, a se investigar ou apurar, ou que ele possa vir a prejudicar o processo em andamento. Aí vem a pergunta: então, como é que se explica ainda a manutenção da sua prisão preventiva? Ou ele só estaria preso porque é rico? Ou ele só estaria preso ainda porque é um emblema para dizer que rico também vai para a cadeia? No direito não existe esse tipo de argumento. Pois bem. E agora, final da semana passada, veio aquela decisão de um magistrado da Justiça Militar dizendo que ele tem que sair agora do local onde se encontra e tem que ir para um presídio comum, ou PB1, ou Roger. Já disse aqui nesse mesmo programa que ele deveria ter o mesmo tratamento que qualquer preso comum. E depois recebi uma aula bem dada de alguns juízes explicando por que é que nesse caso dele e até de outros não foi para um presídio comum. Porque a própria condição dele pode ensejar violação de outros direitos que ele tem, e ele estando num presídio sem as devidas garantias, ele pode ser submetido, o que todo mundo já sabe. Pois bem, a prisão preventiva e a manutenção dessa prisão, não há mais dúvida de que já extrapolou claramente todos os argumentos jurídicos que se possam ter para sua manutenção. A menos que queiram deixá-lo preso para que toda a instrução processual se conclua, que ele seja condenado e já estaria preso. Ou querem, como estão dizendo que no momento, é colocar o preso numa situação degradante, humilhante, a ponto que ele tenha que delatar. Não acredito que seja isso. A verdade é que por onde eu ando, muita gente já ignora. Por que é que muitos outros
nas mesmas condições em que ele esteve, tiveram direitos à liberdade. Esperar a condenação, que é provável que ele vá ser condenado. Mas por que é que ele não tem o direito de esperar em liberdade, já que não há mais nada que coloque em risco a instrução processual? Acho muito estranho. E comento sempre aqui assuntos da justiça, reconhecendo quando a justiça acerta. E eu comentei aqui dessa mesma cadeira, nesse mesmo microfone, no dia em que ele foi preso. Mas tenho a coragem de dizer também, da mesma forma que estou dizendo aqui agora, que a manutenção da sua prisão e a perspectiva de colocá-lo no Roger ou no PB1 seria um risco para a vida dele e da família. Não tenho a menor dúvida disso. Portanto, deixo aqui a exemplo do que outros já fizeram também, esse depoimento. Acho que Roberto precisa ter a liberdade para esperar o seu julgamento em liberdade, porque nada mais justifica essa preventiva. Pelo sim, pelo não, esta é a minha opinião.